O vereador Otto Alejandro encaminhou, por meio de indicação, um pedido para que a Prefeitura de Campinas faça, o mais breve possível, a revitalização do Centro de Lazer Augusto Rusche, localizado no Conjunto Habitacional Monsenhor Luiz Fernand, na região do Dique 1, no Distrito do Ouro Verde. É, nós fizemos uma indicação pedindo a revitalização total do, do Centro de Lazer, mais conhecido como Bosquinho do Dique 1, né? É, pedindo a revitalização total, a troca do calçamento da pista de caminhada interna que está é, destruída, o bosque foi inaugurado em 1995, então tem que ser feito 100% totalmente. Então nós pedimos para poder fazer uma pista de caminhada com aqueles bloquetinhos intertravado, né? é, fica melhor ali, vai ficar mais bonito, trocar toda a iluminação. Que também já não existe parte dela por ser desde 95, já foram roubadas, foram destruídas, então não tem. Então Nós pedimos a troca total de toda a iluminação, a, a revitalização de toda a administração, banheiros, etc., e também a troca de todo o alambrado, porque o alambrado também, como eu falei, desde 95 está todo remendado. Então a possibilidade de ter colocado de colocar uma grade nova, igual tem no, no bosque do Jequitibás. O bosque tem 26 mil metros quadrados e é um ponto de encontro e lazer dos moradores. Entre as melhorias sugeridas pelo parlamentar está a poda das árvores, a construção de uma nova pista de caminhada e o aperfeiçoamento do prédio da administração. O Bosque do DIC-1 é uma única área de lazer. É um centro de lazer, né? Que o pessoal do dic um é, Parque Dom Pedro tem ali na região, está abandonado. Então, se faz necessário urgentemente para tra trazer a qualidade de vida e a valorização ali de toda a região, que infelizmente está abandonado. Eu tive a oportunidade de ser administrador ali por alguns anos, nos anos de 2000, nós fazíamos os ofícios. As as reivindicações para o Departamento de Parques e de Jardins. Só que, infelizmente, a gente ouviu o que? Que a prioridade naquela época era o bosque do Jequitibás e a Lagoa do Taquaral. Hoje. Sendo vereador, nós temos uma prerrogativa na casa aqui, que é poder fazer as indicações. Então, eu fiz essa indicação, vou levar pessoalmente ao prefeito Dário. A indicação é uma ferramenta oficial do Legislativo e consiste em uma sugestão ao prefeito de uma solicitação de interesse público, pedindo medidas e soluções administrativas exclusivas do chefe do Executivo. O parlamentar acrescentou que não é o primeiro documento que encaminha. Solicitando serviços para o local. Essa não é a primeira, nós temos várias outras pontuais, mas essa nós estamos pedindo a revitalização total para trazer a qualidade de vida e a valorização a todos os moradores ali ao entorno do Bosque do Diquium.